Há um que tal a Sarmiento há um no radicho com que projeto regressará à la televisão, porque afirmou que todavia evalua suas opções, se há comenzado a dizer que la candidatura dizia alejar-se de los espectáculos e incursionar em ao periodismo de política. Y eis que se comenta que la escandactora del programa Ventaneando no quiso formar parte da equipe de La Nueva Producción de Televisa, em tal que estarão precisamente ex-integrantes de Ventaneando. La emisión se llama Intrusos Y será estrenada el próximo 9 de julho com Juan José Origel, Marta Figueroa Y Aurora Valle, además de Marca Querido. De acordo com TV Notas, la productora del Vespertino, Carmen Armendáriz, pretendia que a tala, quem hace pouco salió de TV Azteca Y del programa de Paty Chapoy por um desacordo contractual. Também estuviera ao frente de intrusos, pero ela não aceptó la propuesta debido a que la candidatora habría decidido probar suerte ao periodismo político. Dieto, segundo a revista, La Candidatura participasse unos dias em um evento com um candidato presidencial. Eso se indicou que supostamente a tal Aledijo Armendáriz que se não lograba entrar ao periodismo político, poderia integrar-se a intrusos. Hasta hace pouco, a Tala comentou que todavia não definia a que iba a ser tras sua polêmica saída de TV Azteca, por lo que, por lo pronto, decidiu tomar-se unas merecidas vacações por Europa ao lado de seu marido para despejar-se Y, recargar pila, Y de a depois ver que continuará em sua carreira. Además, este é o lado mais fashion de Atala Sarmiento e é o tempo dirá se Atala regressará ao periodismo de espetáculos ou se começará a meter-se ao mundo de la política, em qualquer cenário, seguro seguirá causando polêmica como lo hizo Ventaneando. Mas notícias em MSN: Kate regressará com o Ingobernable em septembro. Vídeo de Universal Has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINTE o torpe e hilarante plen de ruída de istos. Ladrones o Homem.tv é o jovem desenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris em Las Muestras de Alta Costura de Paris e esperam com interesse los dizenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se há propuesto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com igual e canta um pouco de seu próximo tema e Y éxito. Visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5 e marra em televisão cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 26 minutos. Configuração desativado HDHQS de locate regressará com o Ingobernable em septembro. Kate regressará com o Ingobernable em septembro. É universal ver mais vídeos. Compartilhar TWITTER. Compartilhar correu. Carmirar proximamente é o torpe e hilarante plen de ruída de istos ladrones. Homem.tv 0 hora e 59 minutos. É o jovem desenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris. DW.com 4 horas e 46 minutos. Uau, e canta um pouco de seu próximo tema. Y éxito, e marra em televisão 1 hora e 41 minutos. Balaceira interrompe transmissão de Sheila é Universal 0 hora e 49 minutos. Assim começaram é o ano 2018, Los Famosos é o País 1 hora e 31 minutos. Time's Up, las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos. Euronews 0 hora e 56 minutos. Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram. O País 0 hora e 46 minutos. É o Baile Angoleno que está conquistando o mundo. BBC Mundo 1 hora e 23 minutos. Príncipe Harry entrevista a Obama. É o Universal 1 hora e 1 minuto. Primeiras vezes complicadas. Abuelito sobre
hoverboard, bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também se assim obras de arte, bus vídeos 1 hora e 5 minutos ES 2017 é o ano que transformou a Hollywood para sempre, Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeo 0 hora e 43 minutos Star Wars Suma Cassi sem MDD em Taquila na vida na AFP 0 hora e 51 minutos Kevin Spacey, outro símbolo de abuso sexuais em Hollywood Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos Una pareja de buceadores se casa Bajo é o água câmera ONI 1 hora em ponto SIGOINTE